O extremo sul da Bahia abrange 21 municípios. Essa região encontra-se situada entre o rio Jequitinhonha e o estado do Espírito Santo. Não é uma região qualquer. Foi nela que há mais de 500 anos os primeiros colonizadores colocaram seus pés. É aqui o berço da nacionalidade. Além de ecossistemas essenciais para o Brasil e o mundo inteiro, encontramos ainda o Parque Marinho de Abrolhos, o Parque de Monte Pascoal e os remanescentes da Mata Atlântica, com sua fauna e flora únicas. O extremo sul também é berço do que ainda resta de uma cultura antiga do povo pataxó e de comunidades quilombolas. Mas uma região rica em recursos naturais e de extrema importância histórica para o país está imersa em um modelo de desenvolvimento questionável, seja pela degradação ambiental que provoca ou pela marginalização da população, que em nenhum momento foi consultada. A Aracruz é uma empresa brasileira, líder mundial na produção de celulose de eucalipto. E é com esse negócio chamado celulose que são feitas as fraldas dos bebês e todo tipo de papel. Papel que vira desenho, papel que vira gibi, papel que vira livro, papel que vira caderno escolar, papel que vira pipa. E uma empresa tão presente na vida das crianças não poderia deixar de pensar no futuro delas. Aracruz Celulose. O Brasil fazendo um bonito papel no mundo inteiro. Para nós, pescadores, é muito bom, né? Somente a pesca no rio, no mar, a quantidade de peixe era imensa. Depois que eles fizeram a barragem, a gente começou a sofrer com esse problema, porque matou a força d'água e a tendência do mar só jogar areia para dentro e assorear lá a saída. E nós temos que ter horário para sair, horário para entrar, às vezes a gente está em cima do peixe, né? Pescando tem muito peixe às vezes, mas a gente tem que ter horário de vir embora, porque senão a gente perdeu o horário e não consegue entrar mais. Quando não ia para o mar, eu pescava no rio. Era muita quantidade de robalo, bastante mesmo. Tainha, tudo quanto é qualidade de peixe, da água doce, a gente tinha, né? E de uns tempos para cá, somente depois que entrou a Aracruz e montou aquela barragem lá em cima que tomou nosso rio, matou o rio. Aí o peixe desapareceu, acabou tudo. Você não encontra mais nada nesse rio, algum bagrezinho, alguma tainha só. Isso aqui era um córrego, do lado eucalipto, do outro lado eucalipto. A gente pode ver de que forma se encontra esse ambiente. O impacto da Aracruz Solosa sobre as comunidades indígenas foi, no meu ver, foi devastador, porque os índios tinham... Até a chegada da Aracruz Solós, tinha uma grande extensão de terra, acima de 60 mil hectares. Eles tinham muita área de mata, muita caça, muito rio, muito córrego, né? Tinha peixe, tinha muita fartura. Né? Aqui o grande problema é o problema das doenças respiratórias. Porque essa plantação de eucalipto, esse cheiro ruim, traz muita doença para as aldeias, traz muita doença para as crianças, que filho de Guarani, eles não têm costume de sentir esse cheiro ruim de fábrica. A Aracruz é uma das maiores exportadoras do setor industrial do Brasil e exporta quase toda a sua produção para os mais importantes mercados consumidores do mundo. Rapaz, a chegada da Aracruz aqui foi uma derrota para todas as pessoas, né? Porque antigamente, os pessoal aqui viviam independente. Todo mundo aqui criava, veja bem, a água não faltava, veja bem. Hoje quem tem energia pode ter uma bomba em casa, e quem não tem, o que vai fazer? Uma das questões mais graves é o fato
de que a sociedade regional jamais foi consultada sobre se queria ou não esses grandes empreendimentos de eucalipto instalados. Definiram a nossa vocação, sem nos consultar, já disseram que a melhor alternativa econômica para o norte do Espírito Santo e para o extremo sul da Bahia é o plantio de eucalipto.